Salve família, fazendo um videozinho rápido pra... que às vezes não dá pra responder todo mundo, mas tô sim, tô ouvindo. Estamos ao vivo. Perfeitamente, o ouvido não foi tampado, que o que foi removido foi a orelha, né? O espaço do ouvido tá zerado, tem um buraquinho, ó, é que tá meio inchado, não dá pra ver legal. E o óculos, como tá vendo, a gente prende aí na cabeça, dá um jeito, e se não desce, ia botar um elástico, alguma coisa, modificação corporal, é isso aí mesmo, né? O corpo, ele se adapta, ou a gente se adapta a ele. Tamo junto, familiar.